pessoal. Tem que ser, gente. Joia com vocês. Treinar mais, né, gente? Gente, tô aqui embaixo. Pessoal, bem-vindo vocês, né, pessoal, aqui do canal, né? Pica pra Rogério, né, gente? Vocês viram, né, gente? O que aconteceu na vida das amigas, né? Canal da minha e da tia, né? Então tá. Gente, vamos parar agora que o Pica-Pau vai ligar aqui agorinha, tá, pessoal? E disse que ele mesmo ia ligar. Vamos ver se ele liga mesmo. Porque já são 4 horas, né, gente? Já é quase para as 4, né? E o Pica-Pau vai ligar, tá, pessoal? Já é 4h24 já, tá, gente? Perdemos tempo, tá? Então, gente, vamos aqui, né? Perdendo nosso tempo, né, gente? Gastando um minuto aqui, né? Fazer esse vídeo de 14 minutos pra vocês, né? Sobre o carro do Juan, né, gente? A Emma, né, pessoal? O Pica-Pau disse que ia ligar. Peraí, que eu ligo pra ele aqui. Se ele não ligar, ele demorar. Gente, eu vou ligar pro Pica-Pau Rogério, tá, pessoal? O Pica-Pau Rogério vai falar sobre o aluguel, né? Do preço, né? Dos bolos, né? Do bolo que eu vou vender, né, pessoal? Aí ele vai vender os salgados, né? Ele disse que ia vender os salgados, que se fazer salgadinho era ele, né? Ele vai fazer coxinha, né? Aquele salgado grande que dá trabalho, não. É um salgado bem feito, né, gente? Aquele que ele sabe fazer, né? Coxinha aqui, pizza aqui, né? Tudo que vai ser modificado aí dentro, tá, pessoal? Fica pau vai dozir. O homem que era um vermelho mesmo, né? Então tá. Olha, filha. Vai pica-pau. Beleza? Beleza. Gente. Escute o pica-pau, viu? Estou bem aqui, tá? Gente, seguinte pra vocês. Gente, a Emma me passou um negócio aqui, né, minha pink pig? Gente do YouTube, escute o que eu vou falar, tá, pessoal? Beleza com vocês? Saudade de mim, né, gente? Então tá. Agora eu tô aí com vocês. Segunda-feira temos um novo canal pra vocês, né? Graças a Deus, né? Graças a Deus. Começa um novo canal, um novo programa pra vocês, né, gente? Pra vocês e você, tá? Gente, seguinte. A Emma me passou um negócio aqui. Foi antes de ontem, tá? Ela me passou. E teve ideia de colocar aí no canal das no meu canal, né? No canal da PicPay, no programa dela, né? Ela teve ideia de passar o roteiro. Ela passou o roteiro aqui pra mim em São Paulo, tá? Ela tá em Goiânia, tá, pessoal? Mas tá longe, é Aparecida de Goiânia, tá? Ela tá lá em Aparecida. Ela mandou passar o roteiro aqui em São Paulo. Tá? Eu passei todo o meu endereço lá pra ela, tá, pessoal? Esses dias aí, tá, pessoal? Os meus filhos chegaram aí, né? Então tá. Vê se que são na paz, né? Eles foram de van, eu deixei eles na van, né? E o moço trazeu eles pra aí, né? Falei muito obrigado pro moço, o nome do moço é Roso, tá? O Roso é o motorista de van e traz meus filhos pra aí, tá? E eu muito agradecido pra ele, viu, gente? Agradecido mesmo. Então, gente. A gente pode teografar, né, as ordens decimais que a gente tem com nossos partidos também, né? A gente pode estar comentando, né? Comentando vários vídeos também, né? Por ter ordens decimais, né? Porque os outros pensam, né? E tem umas ordens mais complexas. Eu pensei em ter, né? Os salgados da Ema, né? Ela vai trazer os salgados, as massas de salgados, pra gente fazer o salgado, tá, pessoal? Ela vai trazer. Ela disse que vai trazer. Vamos ver se ela traz, né? Ela vai trazer e eu vou guardar aqui, tá? Já que eu tô longe de vocês, eu tô longe, né? Pra despistar o Juan, tirar a carteira de motorista, né? Que ele já sabe como que dá, né? Tirar a carteira direitinho, né? Estudar um pouquinho, aprender na aula, né? Que o significado é isso, né? Então, a cozinha do automóvel, né? Cabe o mais preço, mais caro que a cozinha do Focus também. E foi itemizado pro Gol, né? Gol 2022 automático, ele vai querer, né? Ele ficou me falando o tempo todo, né? Ele vai querer, né? Esse Gol, né? Que mais espaço, né? Tem espaço esse Gol aí, né? Tá mostrando na tela. Um vermelho que ele vai querer. Vermelho é bom que não suja, não suja. Não faz merecância que o branco suja, né? Então eu falei pra Ema, Emo, pinta de vermelho que uma vai querer vermelho, né? Então tá. Então, é fácil, né? A gente ter consciência, né? Que as pessoas estão invadindo, né? Que as pessoas estão colocando as ordens, né?
pra otimizar, né? E deu muito trabalho pra gente fazer esse pavilhão, tudo aí direitinho, né? Você que vai vender as balinhas, os doces, os bolos de chocolate, os bolos que você gosta de fazer, que você vai arrumar emprego, comprar bolo, fazer bolo. Então, bolo também pode ser montado aí, né? Também, né? No carro do Juan, né? Ema, Brita Rocha, né? Pode ser montado, né? Eu vou fazer meus salgados, o Russo manda fazer o almoço, arroz, feijão, sei lá o quê. Se a Pig Pig quiser fazer bolo, ela pode fazer bolo, doce, chocolate, biscoito, sei lá o quê, né? Biscoito, doce de leite, né? Tudo que for doce pode fazer aí, né? E o salgado, pão de queijo, que faz sou eu, tá pessoal? Que eu tenho a mínima ideia fazer, né? Deve ficar bacana pra nós, muito bacana, né? Muito bacana mesmo. Pra quando eu ver a segunda-feira que começa o novo canal, tá? Segunda-feira eu vou começar falando de algumas coisas que eu vou invadir tempo do Ronca, tá? Vou falar de alguma coisa aí, né? Eu, Puff, né? Vou começar a falar, né? Desse bra um pouquinho, né? Que aconteceu naquele tempo, né? Como era meu vivido, né? Meu vivi nesse tempo, né? Então tá. Acompanha segunda-feira aí, pessoal. A gente tá falando de uma coisa interessante. Aí me mandou frisar, né? O Juan tem muito cuidado, né? Dirige devagarzinho, né? Que o automático também pode ajudar, né? O automático ajuda mais ainda a gente decifrar, né? Os automáticos, ele decifra também. Alfabético, esse automático, né? Ele ajuda muita gente do que o manual. O meu carro é manual. O meu carro, Gol, é manual, né? Eu tenho ele desde 2000. Também tô ensinando ele também. Né? É fácil pra me dirigir. Eu aprendi esse manual. Apertar na embreagem do manual. Na embreagem, dirigir. Colocando a embreagem pra colocar. É outro jeito, né? E o Juan não vai saber dirigir. Né? Eu sei dirigir. Né? Eu comprei um carro bem fácil pro Juan. Porque o Fox não vai saber. Tem embreagem, né? E esse carro aí, esse Gol 2022, é o mais fácil pra ele. Vai ser fácil, vai tentar dirigir. Porque ele é mais fácil, né? Ele acompanha muito bem, né, gente? Só aperta no botão do volante, você aperta lá no botão de ir, aí dirigindo de boa, né? Você pensar o quê? Vai fazendo suas coisas aí, né? Vai trabalhar, vai passear, vai fazer outro negócio, né? Nela, né? E vai servir muito tempo, né? A gente tá induzindo, né? Eu e a Winnie que estamos comentando aqui, né? Sobre essa ligação, né? Esse relato, né? E o Alwin foi comentando, né? E vai dar muito certo pra ele. Espero que dê certo, né? Que quando chegar todo mundo aí, né? Quase da vez não vai se relatar, né? E vai ser muito fácil, né? Induzir, né? Vai ser fácil, ele vai conseguir, né? Ele tem um propósito dele, né, pessoal? Como eu disse, né, pessoal? O propósito de todos nós, né? Se relata com todos nós também. Ele consegue, né? Juan, né? Então tá. Então, gente. O que se inibriza, né, gente? Nós todos aqui, né? Tipo, braços abertos, né? A gente fala em prédio, a gente vai falar sobre prédio. Não sabe, gente, prédio, tá? No prédio, alguns prédios, porém, a gente vai falar de Goiás, tá, pessoal? Eu tive ideia de falar em 18 minutos de vídeo, né? Eu vou falar com o Puff nos prédios, tá, pessoal? Então, gente, domingo vai ser vídeo normal comigo. Até terça, quarta, né? Quarta-feira, tem vídeo normal comigo. Né? Esse meio de frio, esse frio tão no osso, ninguém aguenta, né? A gente não fica aqui falando abobrinha no meio do programa, né? Porque a gente nem sabe nosso psicólogo, né? A gente sabe nosso diacô também, né? E vai ser muito bom a gente ter colocação da Ema, né? Pra quando ela chegar aqui, eu tenho uma ideia do Juan, como dizer, um celular pra ele e a namorada dele gravar vídeo, né? Que vai ser melhor ele gravar vídeo com outro dispositivo dele, outro dispositivo, né? Já o dispositivo dele, só pra nosso canal, vai ser separado da namorada dele, que ia ficar muito melhor pra mim. Conduzir um celular bem antigo pra ele, quando ele estiver namorando, né? Ele ia conduzir um celular que fica muito melhor pra mim, muito melhor. E me ajudou bastante ele fazer isso, né? A Ema coloca no nosso canal, eu vou escrever o programa dela, né? Programa dela para Xing, a gente vai dizer para Xing, mandar uma criança para Xing, né? E vai ser fácil para mim. A gente vai fazer tudo lá que puder, né? A gente vai
A gente vai caprichar bem lá, capricha, capricha, né? Vai caprichar. E aí sim a gente vai ter nosso canal assim perfeito, né? De consultas, né? Se dá restrição de idade, ele avisa pra mulher dele tirar lá, desbloquear, sei lá o que, desbloquear aquela coisa lá, que dá restrição de idade, ele desbloqueia, e fica melhor, né? Então, a gente tem uma coisa mais instante, né? Essa cozinha pagou muito caro mesmo, tem que ter muito cuidado, né, gente? O Usman tem que ter valor com a cozinha, né? Que essa cozinha foi caro, né? Mas o Usman é burro, né? O Usman não é nada, não. Ele tem cuidado com as coisas dele, né, gente? Ele é tonto, né? Ele tem cuidado, ele deixa limpo, né? Quando ele deixou o carro dele limpo naquela vez, né? Eu fui lá o carro dele uma vez, aí que eu cheguei aí na África, né? Eu olhei o carro dele, tava uma luxúria de limpo, né? Tava golvinho, né? Ele tinha limpado o carro dele, né? Ele limpou o carro dele lá, tudo isso, né? Aí chegou menos, né? Que a gente queria, né? Ele limpa muito bem as coisas dele, tem necessidade, né? Como ele vai fazer, né? Ele vai se comandar. E o Juan vai ajudar a mãe dele, vai ajudar ele a mãe dele a comprar os produtos, né? Viajar com a mãe dele, né? Ele pode viajar pro Vale. Ele tem um cantinho dele de fazer o vídeo, cantinho dele, não gravar a gente, pelo amor de Deus, não gravar a gente. Se dá direitos autorais, é perigoso. Por favor, não aconteça isso, né? E o Juan já tem o cantinho dele, né? Os boi falou que foi tudo ótimo lá, não gravou gente nenhum, né? Tem gente que passa pra olhar, mas não pode nem filmar, né? Não seja que filmar a gente que dá direitos autorais, né? Já sabe o que acontece com o Juan, viu? Então, aí ele pode ajudar a mãe dele a levar o produto, o Juan pode trabalhar, a gente pode fazer vídeo brincando, né? Pode fazer vídeo dentro do carro, brincando, né? Nem que seja na rua pra gravar gente, que fica muito melhor. E aí, mãe falou que fica muito melhor de gente gravar dentro do carro, sem gravar gente, né? A gente não tem as tônicas, a gente não tem alto poder, né? A gente tem o nosso consumismo também, a gente tá sempre relatando, né? Se você ter fé em Deus, cada que vai ter fé, né? E hoje o João vai ter pastor hoje na casa dele, né? Vai ter pastor. É mais tarde. É. Então, Juan, ore mesmo, viu? Vai orando. Tudo dá certo, tá? Tudo vai dar certo, graças a Deus. Na bênção de Deus. Amanhã tem algo com Homem-Areia Bops, amanhã, né? Então tá. Então, Pink, é fácil de ser, né? Meus filhos aí vão pra Homem-Areia Bops. Homem-Areia Bops esperando eles amanhã, cedinho, tá? Homem-Aranha, tá? Então, gente, pra reduzir, eu mudei. Eu vou jogar os jogos de manhã. Juan, prepara tudo aí, que amanhã eu vou jogar o jogo de manhã. Eu mudei, o homem era bolso, tem outra coisa para resolver. Ele vai sair pro Carrefour, pra almoçar fora, viu, gente? O homem era bolso, não tem como dar aula de manhã, ele vai dar aula de tarde, ele fez uma mudança. Então, Juan, prepara tudo aí que a gente vai jogar amanhã, tá? Já põe o jogo aí no ponto final aí, né? Já põe suas coisas no ponto final. Ele vai jogar o jogo amanhã cedinho, 16 minutos, com o Sartano, tá? Então, gente, é fácil conduzir, né? Então, eu falei pra Emma, né, gente? Emma tem conduzido, né? Ela vai resolver tudo lá, o endereço dela, que tem tudo vai resolver. E o Gol vai ser traumatizado. Tem um carro mais barato, mas a gente pode conduzir, tá? É, pica-pau. Obrigado, pica-pau, pra sua audiência, tá? Pedi de nada, minha filha. Falou. Falou, pica-pauzinho. Gente, o pica-pau falou aqui, né, gente? Sobre o assunto seríssimo, né? O carro do Juan, né? Que vai servir. Então, é isso aí, né, gente? Não tem como trocar o carro, né, gente? Ele vai querer esse Mi. Que madurou, 2022, né? Automático, né, gente? Que fica mais fácil pra ele dirigir. Então, gente, a gente tem uma recomposta, né? Pra dizer, né? Então tá. Pessoal, até sexta-feira, tá, pessoal? Eu tenho que ir, né? Já sinto muito que eu falei demais aqui, né, gente? Porque a Paula falou demais, eu também falei demais, né? A gente tem que ter ação pra poder deduzir, tá? E então vai ser tudo melhorado, na bênção de Deus. Tchau pra vocês.